Salve! A Carminho Robots Brasil, ensinando básico avançado sem gastar nenhum centavo. Murilo na voz, no dia de hoje, dois assuntos: teste server e abertura de baús insana, galera. Antes, deixa eu trazer uma correção para vocês. No vídeo passado, eu acabei falando que a Shredder tinha aquela habilidade de grupamento no piloto, mas ela não tem, beleza? Só para ficar essa correção aí, para não ficar trazendo informação errada. Também vou trazer agora para vocês, ó, um clipezinho aqui de eu pegando aquele Blitz que tava nas missões. Peguei a última Ardente Gust e vou pegar esse Blitz. Não vou utilizar essas Ardente Gust porque elas não são as melhores. Eu vou utilizar Blaze porque também vai dar counter no Shell que tá vindo. Então no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês esses prêmios que eu vou ganhar aqui em jogo e também esse Blitz de fogo. Vamos para a primeira caixinha aqui. Tranquilidade aqui. Qualquer coisa que venha é lucro. Opa, veio ouro, ouro é bom demais. Sempre bem-vindo. Talvez a gente dá mais sorte agora. Opa, Cloak Unit. Cara, tem que vir aquela Cloak Unit aí, já vamos nela. Ô, louco, meu Deus. Muito top, muito top. Caramba, e nem é prêmio especial, cara. Eu ganhei um prêmio especial fora do prêmio especial. Muito bom, tô com sorte hoje, hein? Aqui umas peças padrão, né? 500, 500 mil. Vamos ver se a gente pega pelo menos a de 1.000. Foi! Beleza, pecinha aqui de boa. Vamos para mais uma caixinha aqui na tranquilidade. Opa, essa Cloak Unit, será que ela vem de novo para nós? Será que vem? Será que. Ah, não veio. Pintura do Typhoon, mas tá bom, porque eu vou ganhar o Typhoon agora e aí, né? Já tem uma pintura para ele, tá top demais. Mais peça. Vamos ver o que vai vir peça aí. É, do Rock. Tá beleza. Não tô muito estressado. Não mais que teve o um Nerf aí, mas tá bom, né? Vamos para o prêmio especial. Vamos lá, o que que vem? Caramba, hein? Eu quero o Cloak Unit, cara. Overdrive tem o 3. Uhul! Cloak Unit, isso! Nossa, cara, vocês vão ver como isso aqui fica bom em campo, cara. Como isso aqui te garante a sobrevivência em campo, muitas vezes. É muito boa aqui esse módulo. Depois que você upar, fica melhor ainda. Abri as de 100, né? Agora eu vou mostrar pra vocês o de 200 aqui. Vamos ver o que que vem. Caramba, esse microchip aí vai ser bom se vier, hein? Nossa, cara, que da hora! Microchip de 0.2 de freeze. Isso é show, hein? Isso aí é show. Lembrando que todas essas fichas aqui foi tudo ganhando evento, hein? Olha o dronezão. Cara, vem o dronezão pro pai. Vem o dronezão aqui. Uhul! Bom demais! Dronezão na veia, cara, que atira. Esse drone atira, como eu já expliquei no vídeo de drones, hein? Agora, ouro, peça. Precisa de ouro, né? Ouro é bom. Ouro tá demais. Então, reforçando, né? Ganhei todas essas fichas aqui. Só no evento, só jogando de boa. Coletando todo dia 110 fichas, né? Mais ourinho aqui. Vamos de ouro. Então, pelas minhas contas, você consegue abrir duas caixas de 200 e uma caixa de 100 com um prêmio especial. Caixa de 50 você não consegue abrir o prêmio especial. Você vai conseguir abrir só metade. Caramba, mais ouro, hein? Acho que eu gastei, tipo, toda a sorte de uma vez. E agora os caras estão me dando ouro aqui como retaliação. Mas vamos lá, vamos de prêmio especial. Vamos ver o que que vai vir nessa caixa agora. Pam, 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 pam. Só prêmio bom, hein? Ah, Fatal Havoc. Eu queria aquele Shell, hein? Eu queria aquele Shell, mas veio Fatal Havoc, ó. Fiquei tão emocionado que nem aparece minha recompensa. Agora apareceu. Nossa, cara, esse prêmio é top demais. Vou trazer gameplay dele também no meu Scorpion. Vocês viram ali. Vou mostrar agora também a abertura de baú aqui de 1.000 chaves. Poxa, Battleborn aí não, hein? Esse módulo, pra, na minha concepção, ele é o pior que tem, cara. Ele precisava de uma recarga, porque ele ativa e depois já era. Mas vou agora mostrar para vocês aqui o que que eu vou estar utilizando no teste server para mostrar para vocês. Vou mostrar para vocês agora
o teste que eu vou fazer com o Blitz de Igniter e Blaze. Você pode pensar, pô, mas formas diferentes e tal. Mas ó, você tem que colocar nessa configuração, duas de um lado e duas do outro, porque aí você vai poder atirar de canto ali enquanto uma das armas estiver recarregando. Você vai ver como isso aqui funciona e fica muito bom de verdade. Às vezes a galera consegue, acha que é bom colocar duas embaixo e duas em cima, mas não é legal colocar assim. Coloca duas de um lado e duas do outro, que sabe como fica top. Lembra do Blitz que eu falei que vou trazer gameplay? Vou aproveitar para testar esse Blitz aqui no test server para ver se fica bom. Sugiro vocês fazerem o mesmo nas contas de vocês. Ah, quero fazer uma build para ver se fica boa na minha conta. Testa lá no test server, vê se fica legal, vê se você se adapta. Aproveitar e também mostrar o robô novo aqui que já vai entrar no jogo, o Demeter. E aproveitar também testar aqui Igniter com Cryo também no Typhoon, que eu tô querendo muito esse robô aqui, muito mesmo. Esse robô é muito top, cara. Ah, e uma coisa aqui que eles não falaram, ó, eles trocaram para 350 metros a habilidade dele. Antes era 500 metros, era um absurdo. Agora tá 350, assim como a dos Cerberus. Show? Vamos de gameplay então, galera. Mapinha da Springfield aqui. Olha os portais, ó. Vou mostrar para vocês aqui os portais, ó. Tem um aqui nessa plataforma, tá vendo? Em amarelo ali. E tem outro em amarelo lá naquela outra, lá no farol E. Mas eles não estão interligados. Você não vai pular de um para o outro. Presta atenção onde é que esse farol aqui vai te levar. Ele não vai te levar lá para aquele cantão lá. Ó. Não é para lá que você vai. Você vai, ó, aqui pro meio. Tá vendo, ó? Nessa parte amarelinha aqui, ó, é aqui que você vai. Opa, você não pode ficar olhando muito não pro teleporte admirando, que os caras já encheu o rabão de tiro. Então tem que ficar ligeiro aqui, não fica de admiração demais aqui. E senão os caras já tá na sua bota. Mas ó, aproveita e dá uma conferida aí, ó, nessa parte amarela aí que você vai dropar. Tá vendo? Em qualquer um daqueles dois amarelos que você entrar, você vai cair aí nessa partezinha amarela. Aqueles caras roxos, ó, tá vendo? Tem um lá roxo lá atrás que já existia e tem um outro roxo na plataforma. Então, eles vão tudo para essa partezinha roxa que tá aqui, ó. Vocês viram aí como foi bom ficar de ladinho ali para poder acertar o robô adversário, né? Tá vendo ali, roxinho do lado? Ó, se o cara acertou ali, ó, a gente fica acertando de longe, 350 metros. Mas só uma, duas das armas, tá vendo? Não precisa ficar atirando as outras. Pega, clica em um botão de fogo e clica no outro. Assim ele só vai tirar arma de fogo e você não gasta munição da arma de gelo. É importante isso, você não ficar atirando de forma desnecessária. Ó, nossa, cara, o que esse cara tá fazendo com 3 last stand? Meu Deus do céu. Gente, não usem 3 last stand, é um desperdício. Faz o menor sentido você usar isso. Você viu? Rapidinho ativou o Last Stand e aí você fica sem. Ele é pra usar um só. Um só você precisa usar. Olha esse outro ali também. Deve estar com dois ali. Cara, que esses malucos estão viajando, mano. Esses caras estão na Disney. Não é possível. Olha esse parceiro aqui, ó. Eu vou testar o Blitzão de fogo, ó, com lockdown, que aí fica fácil de você acertar os tiros, porque os tiros de fogo são um pouco difíceis de você conseguir manusear ali e colocar onde você quer exatamente. Então, com arma de fogo é interessante você utilizar o módulo ativo de lockdown, porque aí você tem certeza que se ele não tiver usando o tie control, você vai conseguir travar ele no chão. Se ele usar face shift, foi habilidade, foi módulo por módulo, né? Ele tentei travar, não deu? Vou terminar de descarregar aqui as armas. Eu já vou rushar na galerinha do mal ali. Oxi, o cara já desceu. Acho que ele achou que eu tinha ficado suprimido, mas não fiquei não. Agora já tomou supressão então, pra ficar ligeiro. Ó, essa build aqui performa bem, ó. Tô gostando dela de fogo aqui, ó. Viu? Levei o Nightingale aqui no equilíbrio aqui, ó. Outro teleporte aí, ó.
Se você pular nesse daí, você vai parar lá no meio também. Todos os teleportes do jogo estão dando naquele meio ali, cara. Tem partida que você vai ver, fica um salseiro ali no meio, uma confusão, ninguém entende nada e todo mundo fica muito frenético ali. Vocês vão ver como fica da hora. Olha o dano que tá dando essas arminhas de fogo, cara. Ainda mais com esse buff de 10%. Vai ficar top. Ó, já travei ele ali. Só que esses dois aqui, mano, eu vou tentar dar fuga. Dar fuga pro teleporte. Esse é o plano aqui. Fuga, fuga no teleporte. Ver se eu consigo pelo menos. Será que dá? Ano, meu. É isso. Outra coisa, tá vendo no mapa, ó? Tem quatro teleportes, ó. Dois roxo, dois amarelo, ambos apontando. Todos estão apontando lá pro centro, pro D, tá vendo? Todo mundo tá apontando pra lá. Então, é assim que você vê pra onde que eles estão indo. Eles não mais apontam um pro outro, que nem era antes. Porque aí os campers não tinham mais jeito. Do jeito que tá agora, você tá tranquilo. Você pode ficar de camper porque ninguém vai estar teleportando na sua cara usando um dos teleportes. Você só vai. É ir pra batalha, pra poder dar aquela engajada aqui no meio da batalha, no fervo. Ainda vai ter que essas armas de som aqui fica bem top também. Você já pula direto no adversário, né? Quase um Scorpion. Proteçãozinha de boas. Cara, vou deixar o um recado aqui. Se tá curtindo, enche o nosso rabão de like aí, cara. Compartilha ele pro seu amigo aí pra ele dar uma olhada como que tá os novos teleportes. Não é nada definitivo, eles estão testando ainda, mas eu acho que esse modo aqui, ele tá bem melhor do que o outro. Bem melhor. Vocês vão ver que, ó, todo mundo tá chegando, ó. Já chegou um titã ali, todo mundo tá chegando, aglomerando aqui. Bom que é todo robô, né? Não tem nada de doença aqui para ninguém. Mas a aglomeração tá feita aqui, ó. O pagode fica formado, ó, o tanto de titã que tá brotando aqui. Cara, fica frenético isso daqui, ó. Tô trazendo Minos aqui pro jogo já pra poder encher o rabão dos caras. Ó, esses Alming aqui não tá nem entendendo nada, ó. Porque você dropa ali, ó. Acabou, o nego teleporta, você já entra ali no alcance, na batalha. Já tá pronto pro combate já. Então manda pro seu parceiro esse vídeo aqui, cara, que esse vídeo tá top, tem conteúdo bom. Comenta aí se você tá gostando. Ah, vou trazer mais uma novidade aqui pra vocês. A gente tá fazendo um clã do canal aqui. Isso mesmo, clã Brazucas. Esse clã aqui, a gente tá no comecinho, ele tá ainda na liga super baixa lá, tá, é G ou é H, ou é F, é uma coisa assim. Ele tá bem no comecinho, não tem ninguém ainda. Se você quiser participar do clã, cara, comenta sua ID aí embaixo que eu vou te mandar o um convite para você participar do clã, pra gente poder fazer ele crescer junto, pra ele poder chegar lá no topo, pra todo mundo poder ter acesso aos bônus que tem nas missões do clã. Aí você vai conseguir farmar. E aí você vai ficar top, cara, do jogo, porque aquelas missõezinhas do clã ajudam demais, cara. É muita peça, é muito ouro, muita chave, cara. É muito prêmio bom lá. Mas assim, tem que estar tá a responsabilidade no negócio, entendeu? Tem que entrar, tem que somar, jogar, tem que estar tá lá para aprender também, beleza? Nem todo mundo vai ficar positivo sempre, nem todo mundo vai ganhar sempre tranquilo, mas tem que sempre estar tá disponível para aprender, para poder querer somar no clã. E pouquinho a pouquinho a gente vai ganhando. Vai subindo o rank do clã, você vai chamando seus parceiros aí, a gente vai deixando uma galera responsa lá. E aí vamos formar um clã bacana, entendeu? Que todo mundo consegue colaborar. Tranquilo? Então já fica de recado aí, comenta o seu ID aí embaixo do clã, aí embaixo dos comentários, que eu vou pegar e mandar convite para você lá no clã. Clã Brazucas, cara. Novo clã aí na área. Pra todo mundo poder entrar, participar. Se divertir no jogo aí, somar, ter dica, beleza? Fazer uma comunidade aí, dar uma fortalecida nessa comunidade brasileira aí. Show! E aqui já tá, a partida já tá ganha já.
Vou botar mais uma outra partida aqui para vocês poderem dar uma olhada como que tá o negócio. E vamos de Blitz aqui também, já entrando no teleporte. Mesmo esquema, já vamos pro combate aqui para essa meiuca. Ó, mais um aqui, ó, admiraçãozinha aqui, ó, é aqui mesmo, hein? Se você entrar lá, você também vai parar aqui nesse amarelo. Show? Ó, aquele roxinho lá, se você entrar, você para nesse outro roxo ali. E também tem o roxo que fica lá que eu já mostrei na outra partida. Ó, você vai parar nesse roxo daqui. Tá vendo? Ó, esse daqui. Mas se você entrar nessa coisa roxa aqui, você não vai pra lugar nenhum. Não vai pra nada. Nem pra Nárnia você vai. Você vai ficar ali e pronto. Ele não teleporta você pro teleporte. Já tem um parceiro que entrou ali, ó. Dei as costas, os caras já encheu um rabão de tiro pelas costas. Ó. Aquilo ali é um Shell? Parece que sim. Então, ó. Como essas armas são efetivas de fogo? As armas de fogo eu acho que são os melhores counters pro Shell, cara. O melhor. Porque tem Shell que tá utilizando aquele escudo de energia, o Ansaio, que é azulzinho. Que se você tentar usar Cryo ou Glacier ou Rhyme, que são as armas de gelo, elas não vão passar por aquele escudo. Então as armas de fogo elas passam e passam também pelo escudo do Shell, o escudo físico dele. Então é a melhor pedida. São as armas de fogo contra o Shell, cara. Então, se você não tiver arma de fogo, já se prepara porque você vai precisar utilizá-las nesse novo meta que tá entrando, que é o meta do Shell. Beleza? Daqui a pouco a galera já vai estar tá brotando. Ó, a gente tá com três faróis. Eu não vou tentar capturar o quarto, que é pra partida poder demorar um pouco mais. E aí a gente poder capturar mais coisa aqui, ter mais conteúdo. Ó, já tem um Mender aqui perdido, ó. Já vamos tentar travar ele no chão, ó. Encheu o rabo dele de tiro e ó, vixe, bala nele. Cê é louco. Opa, rapaz, que esse cara tá bruto, esse Behemoth tá bruto de Hornet. Você que ainda não viu a Hornet, são essas armas novas aí que dão corrosão, cara. Tem vídeo aqui no canal também. Vou deixar ele lá no final para você dar uma conferida se você ainda não assistiu. Ele foi nosso último vídeo, tá muito top o vídeo. Vale a pena você conferir, viu? Se você ainda não deu olhada, também tem as Magneta que tá no mesmo vídeo. Então, tudo para você conferir em primeira mão. Vou dar mais uma mostrada aqui, ó, nesse Lich de Cryo e Ember. Ember não, e Igniter. Ember é arma pesada. Pra vocês verem como que isso aqui performa, como fica bom. O bom dessa aqui é que, cara, você vai chegar. Lembra que eu falei que as armas de fogo são difíceis de você acertar? Se você encher o rabão do cara de gelo rapidinho, ele vai ficar mais lento. Então fica muito mais fácil de você acertar os tiros da arma de fogo. Além da arma de fogo, ela dá 20% a mais de dano quando congela, né? Qualquer tiro que entrar. Foi, acertou o cara, descarregou o pente de gelo. Se esconde, ó. Já parei, tô parado, vou parar de tirar com as armas de gelo, ó. Vou só com a arma de fogo aqui, ó. Presta atenção nisso, ó. Dano gratuito, ele não me acerta e eu acerto ele. Mesma coisa aqui, ó. Vou disparar o gelo aqui pra ficar fácil aqui. E aí você acerta só os tiros de fogo nele. E a arma de gelo vai recarregando para você poder dar aquele salve nele, aquela rajada. E dá muito dano de uma vez só, congela o cara, ele fica mais lento. Então, cara, é uma boa estratégia, mas tem que utilizar duas de um lado e duas do outro. Aqui o cara vai me matar com um poderzinho aqui de supressão. Fazer o quê? Vamos de Typhoon, né? Typhoon na veia. Querendo ganhar esse robozinho aqui, mas acho que vai ficar pra esse novo evento do ano novo lunar chinês, né? E falando nele, essa semana, muito provavelmente quinta-feira, vai sair vídeo sobre as estratégias de qual caixa você deve abrir sobre esse novo evento do ano novo lunar chinês. Então, não gastem suas fichas, não cheguem no jogo, ah, ganhei 100 aqui que o jogo te dá no primeiro dia. Não sai abrindo caixa, não sai fazendo nada, entendeu? Vai juntando. Vocês viram que quando eu juntei ficha, cara, veio muito prêmio top mesmo. Então junta a ficha e espera a estratégia. Tranquilo, agora eu vou fazer esse PVPzinho aqui do bug, do glitch,
Ó, não tô atirando com arma de gelo, só com arminha de fogo, ó. Tranquilo, agora eu vou atirar com arma de gelo enquanto a arma de fogo recarrega. E aí fica sensacional, ó. Você vê como você tá sempre atirando, tá sempre dando muito dano. E não tem como o cara. Não tem como o cara te pegar nessa daí. Porque você vai estar sempre atirando, né? Então, não tem como o cara te atirar ali se você tá sempre enchendo o rabão dele de tiro. Tranquilo? Se gostou do vídeo, enche o nosso rabão de like, compartilha. E não esquece, comenta o seu ID aí pra eu poder te chamar pro clã, cara. Se você não tem clã, quer entrar aqui no clã do canal, comenta aí que eu vou te chamar, beleza? Se você ainda não assistiu esses vídeos aqui, que é o vídeo de drones muito top, explicando tudo sobre drones, ó, assiste esse vídeo de drones aqui, cara. Ele vai te ajudar muito para você entender como que você utiliza e tudo que você pode fazer com ele. Eu vou estar lançando depois vídeos sobre chips, quais os melhores microchips e estratégias. Ah, outra, se você não viu o último vídeo aqui da Hornet Magnetor, também dá uma conferida aqui, cara, que eu acho que você vai gostar bastante. E se você é novo aqui no canal, se inscreve. Tem playlist aqui iniciante, que eu tô sempre povoando, sempre com vídeo bom. E é isso. Espero que tenham gostado. E tamo junto, galera. Valeu, falou!